Vocês pediram lá no direct do Instagram, @MirelaMMarques, e hoje eu vou fazer o passo a passo para você solicitar a sua ressonância harmônica. Assista até o final desse vídeo que eu vou colocar a minha ressonância para tocar e você vai finalmente saber qual é o som da RH. Vem comigo, gente. Para solicitar ressonância harmônica, primeiro você tem que ter feito o caminho das palestras. São mais de 90 palestras, ele deu uma atualizada aí no número. São mais de 90 palestras que você precisa acompanhar, onde o professor ele vai estar explicando qual que é a filosofia do trabalho dele, que já tem mais de 20 anos que ele pesquisa física quântica. Então ele quer primeiro que você saiba, tenha noção, saia da Matrix, como ele diz. Ele passa todo o conhecimento dele, ele quer que você saiba pelo menos o básico antes de solicitar a ressonância. Aí depois eu tô aqui com um outro celular, você entra no site dele, que é o heliocouto.com. Vou entrar aqui para vocês. Inclusive, o caminho das palestras tem no site oficial dele. É melhor do que você ver picado pelo YouTube. É melhor, você já vai direto na fonte. Então tem aqui, ó, a foto dele. Tem aqui, tá entrando a propaganda. Então você vê tudo do Hélio. Olha aqui, perguntas frequentes, como faço para pedir ressonância. Tem também o passo a passo no site. Quais são as pessoas certificadas? Qual a ordem das palestras? Então, antes de você solicitar, primeiro veja a ordem das palestras. Tem os livros, aí tem aqui também como posso ouvir o áudio, né, de desenvolvimento pessoal, que eu vou colocar para tocar para vocês aqui antes da gente concluir o vídeo. Então, aqui as pessoas certificadas. Aí ele fala aqui que a ressonância, né, não é ato médico, não é psicoterapia, ele sai dizendo tudo. Você tem que entrar para dar uma olhada. Ninguém deve começar a fazer a RH sem ter visto o caminho das palestras. Ele está ressaltando aqui. 1 e 3, lê o livro Mentes Informadas, também é um e-book gratuito, tem muita informação. Aí ele fala, pessoas certificadas na RH. Aí tem a Patrícia Mesomo, o próprio professor Hélio Couto, Andréia, a Lili Marlene, a Marli Vale e a Isabel Lima. Eu solicitei a minha ressonância para a Marli Vale. Aí tem aqui o e-mail dela, eu enviei o e-mail para ela, ela primeiro pergunta se eu já fiz o caminho das palestras, se eu li o livro, aí eu disse que sim, e aí ela manda pra gente um questionário, uma anamnese, onde ela vai saber exatamente como que a gente tá, assim, se a gente realmente absorveu o conhecimento do caminho das palestras. Em seguida, ela me perguntou quais eram os meus pedidos, que assim são infinitos, não existe um limite para você fazer o seu pedido. Você faz realmente aquilo que sua intuição está mandando, aquilo que você quer e aquilo depois de você fazer o caminho das palestras. Muitas pessoas utilizam para bens materiais, principalmente na primeira onda. É super comum pedir, como o professor fala, casa, carro, apartamento. Mas a gente não pode esquecer que a ressonância harmônica ela é uma ferramenta para desenvolvimento espiritual. Então vamos levar isso também em consideração antes de fazer o pedido. Então eu enviei para ela o pedido, ela traz foi pouco tempo mesmo, gente, acho que foi uma semana depois, ela já enviou o meu link de acesso através do meu e-mail, da minha ressonância harmônica, e só depois de você escutar, colocar para tocar, é um link que eu vou mostrar aqui para vocês, só depois disso é que ela solicita pagamento ou se você pediu antecipadamente, gratuidade. Ele já vem assim, ó, vem pelo e-mail, você aperta o seu link, vem a fotinho dele, ó, e coloca o áudio. É isso aqui. O meu tem uma duração de 42 minutos e 7 segundos. Vou colocar aqui para vocês escutarem a ressonância. Ele pede nas orientações que a gente escute, não precisa estar junto do link e nem precisa colocar fone de ouvido para escutar. Na verdade, a recomendação é que a gente escute no volume 0. Mas como curiosa que sou, e eu sei que vocês também têm essa curiosidade, eu vou colocar aqui a minha ressonância para vocês ouvirem como que é. Perceberam? É um barulho de onda do mar. E aqui, através dessa onda, desse áudio, se passa toda a questão da consciência, da informação e tudo. Eu vou desligar aqui, não vou deixar ela tocando, porque eu já escutei a minha ressonância hoje. Então, a recomendação também é que não seja
escutada mais de uma vez por dia e também que seja ouvida, como eu já falei antes, no volume 0. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Dúvidas sobre ressonância harmônica, coloca aqui nos comentários que eu vou falando o que eu souber, o que eu não souber, vou procurar para te informar. Deixa o teu like, se inscreve no canal para acompanhar todo o meu diário da ressonância harmônica e não deixa de clicar no sininho, porque através do sininho você vai ter as notificações para vídeos novos. Eu estou atualizando o canal todas as terças e sextas-feiras. Um beijo, tamo junto e até a próxima!